Jusilei. 26 do segundo tempo, Jorge Henrique levantou, Jusilei tranquilo, de cabeça no canto, não deu para o Rogério Ceni. Corinthians faz 3 a 0 no São Paulo. O gol já era para ter saído, Jota, no lance do Bruno César. Não saiu porque o Rogério Ceni é um goleiro espetacular, fez uma defesa impressionante. Depois, de novo, um conjunto de falhas ali de marcação do time do São Paulo dentro da área. O Jusilei vem de trás, vem sozinho, sem marcação, cabeceia de frente.